gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Meus amores, o vídeo de hoje, confesso para vocês que é um vídeo que eu estava super ansiosa para gravar e estava também ansiosa para chegar esse dia, que é a reforma do nosso quarto. Vou compartilhar tudo com vocês. Então não esqueça, meus amores, deixa aquele like para vocês me ajudarem. Se inscreva se não for inscrita e sejam bem-vindos para mais um vídeo. Meus amores, esse barulho de fundo aqui no vizinho, tá? Chegou o grande dia que estava ansiosa esperando, gente, para a reforma desse quarto. Vou começar já tirando esses papel contact, que na época que eu fiz, muita gente perguntou para mim se era papel de parede. Gente, eu não gastei nem R$ 15 para fazer essa parede aqui. É um papel contact, olha. Recortei no formato de um triângulo e fui colando. Bem facinho. E agora chegou o dia da gente tirar e pintar, meus amores, esse quarto. Confesso que estou ansiosa pra gente poder ver o resultado. Lost again, going back around, dreaming of a time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars. Shouldn't they enlighten my near? Tiramos quase tudo. Gente, olha como que fica manchada a parede. Confesso pra vocês que eu já tinha enjoado desses adesivos, mas não tinha como tirar, porque marca, fica todo marcado. Tem que tirar e pintar, né? Só ficou um restinho lá em cima, que depois o marido tira, que ficou muito alto pra gente poder tirar com a escadinha. Essa escadinha pequena. Mas, enfim. É o bom que não chegou a estragar a parede. Tá vendo? Mas, realmente, ele fica bem marcado. Olha como as paredes já estavam. Realmente tá precisando de uma pintura. Tudo descascando. Confesso pra vocês que nunca mais coloco fita 3M, gente, em parede, sabe? Sem azulejo. Muito trabalho. Olha como gruda. Agora tem que pegar uma lixa e lixar, porque não sai tudo, não. Enfim, gente, quarto vazio. Agora tá dando até eco. Só esse box que a gente não vai conseguir tirar. Acho que vou ver se eu pego um lençol e jogo por cima dele. E olha a situação que está a casa. Gente, esse armarinho, vocês sabem, eu já falei pra vocês, né? Ele não vai voltar mais pro quarto. Esse espelho aqui eu vou pintar a moldura dele. Já comprei de branquinho. Esse painel também não vai mais voltar pro quarto.
Nós vamos pendurar a televisão na parede sem painel mesmo. E olha a bagunça. Olha quanta coisa. O David hoje, tadinho, perdeu até o sofá. Né, David? Tem que ficar deitado no chão. Isso que eu ainda ia tirar esse tapete. Eu tô morrendo de medo dele sujar. A cabeceira da cama ali. Pior como eu vou tirar, não dá nem pra tirar. Tem que deixar o David deitado. Mas é isso, meus amores. Uma baguncinha boa, viu? Graças a Deus. O colchão também está aqui no corredor. Deixa eu mostrar pra vocês que a LED que tava lá no meu quarto, a gente tirou e não tinha como ficar guardado, né? Que senão ia perder o grude. Aí a Camila aproveitou e colocou aqui. Ficou bem grande, né, Camila? Ficou, mas, gente, eu não sei se eu vou deixar esse aqui aí, não. Falei pra ela, tem que mexer na bateria do controle, porque ele não tá funcionando direito, sabe? Pra parar esse pisca-pisca. Mas, ai, Camila, achei que ficou bonito. Ah, é que você tá achando estranho, porque tá colorido esse negócio piscando não, demais. Não, é isso. É isso aqui que eu tô achando feio. Tá vendo? Tá tudo amarelado, fica feio aqui. E eu uso mais de dia do que de noite, meu escrivaninha. Se tirar... Ai, passa o dedo aqui, Camila. Aqui tem acabamento. Só não tem acabamento aqui, ó. É, dá pra virar e colar, então, aqui atrás. Eu acho que eu vou colocar atrás, viu? Então faz isso. Desgruda aqui, vai puxando tudo assim pra trás e vai colando ali. Aí vai ficar bonito. E o marido comprou umas LED pra gente poder colocar lá no quarto. Ele tá mostrando pra mim que muda umas cores. Gente, já tô tão ansiosa. Depois que ele instalar, aí eu vou acender pra vocês verem, né? E pra mim também, pra gente poder conferir como que vai ficar. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, olha. Aí ele falou que aqui é uma cor, aqui é outra, e aqui parece que é outra cor. Não sei, mas depois a gente vai ver. Aí ele vai colocar 5. E olha como a parede tava descascando, gente. Por isso que toda vez que ele empate, tinha um monte de farelinha no chão. O marido já veio aqui, já passou a espátula, já deu uma raspada. Agora eu vou limpando pra essa sujeira não espalhar nem pela casa. Vocês não vão acreditar. Tô falando pra Camila, eu tava com um probleminha no controle dessa LED. Ficava lá no meu quarto piscando. A Camila descobriu que tem aplicativo que dá pra conectar no celular. Falei pra ela que eu quero de volta. Gente, olha aqui. Tá vendo esse negocinho aqui, ó? Deixa eu desligar aqui. E eu nem tinha reparado, verdade. Ó, tem um QR Code. Você liga no QR Code. Aí você pode tanto ligar na internet da casa ou no Bluetooth do celular. Mostra aí, Camila. Vamos ver com música, gente. Acabei de descobrir que tem esse negócio de música. É, eu descobri também tem negócio de música. Olha aí, gente, quero minha LED de volta. Falei pra você que ele vai piscando conforme a música. Põe uma música mais agitada. Então, é que você tem música de editar vídeo, né? Pode ser. O que é aqui, ó? Ah, tá, acendeu. Acendeu, vamos apagar a luz pra ver. Mas essa tá muito lenta. Meu Deus, quero minha LED de novo. Não vai ter, não. Mas eu não gostei dessa função. Já passa ela pra frente, a música. Como? Tá vendo? Vim tirar uma mistura, gente, pra poder fazer de almoço. Vou fazer hoje uma carne de panela. E olha, parece uma mudança, gente. Cheia de coisa. Estava ali desmontando o ventilador, que eu vou lavar ele daqui a pouco. Mas é isso. Quanta bagunça. Tive que tirar quase todas as coisas, as roupas, gente, do guarda-roupa. Porque aquele guarda-roupa, ele é muito pesado. E eu tive que esvaziar quase tudo pra gente conseguir empurrar ele. Mas tá bom, né? Depois que tiver tudo pintadinho, a gente colocar as coisas no lugar, vai ficar bem bonito. O Bernardo já está ali, trabalhando, né, amor? É isso aí. Fazendo a nossa reforminha. Ele estava tampando os buracos. Ele estava aqui falando a quantidade de buraco que tem esse quarto. Buraco. Também só a cabeceira foi quantas aqui? 3, né? Então foi fazendo uns buraquinhos. Mas é isso, já conseguiu tampar. Aquilo lá, amor, você vai tampar também, né? Aquilo lá. Vou buscar uma chave de fenda e eu vou entrar. Esse daqui ele vai tampar, gente. Olha a cor que tá o teto, misericórdia.
Porque agora, dessa vez, eu vou colocar uma cortina na parede toda, gente. Vai ficar tão lindo. Olha a situação que tá aqui. Mas é isso, gente. Logo, logo vai estar bem lindo. Conseguimos arrastar esse guarda-roupa. Tive que tirar quase todas as roupas dele, porque ele é bem pesado, né? Mas conseguimos. Vou tirar as toalhas daqui. O chuveiro das crianças queimou. Então, tá cheio de toalha aqui no banho, que eles estavam tomando banho aqui. Vou passar uma água sanitária ali naquele mofo, porque ele vai pintar esse teto também. Vou fazer meu arroz. Gente, isso aqui é banha, olha, de torresmo. Coloquei um pouquinho aqui na panela. E vou usar aquele temperinho que eu fiz, que eu mostrei pra vocês. Aqui é um tempero só de alho com sal. Eu coloco mais ou menos essa quantidade, que eu vou fazer bastante arroz. O feijão, gente, eu tô cozinhando e já tô temperando, né? Falei pra vocês esses dias. Então, eu só vou colocar pra ferver. Eu deixei ontem, tirei do freezer ontem, deixei na geladeira pra ir descongelando. E, nossa, fica bem mais prático. Agora eu só coloco aqui e espero ferver ficar prontinho. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. Vou fazer uma carne de panela, gente, com calabresa. Fica uma delícia. Eu não sei se vocês já experimentaram. Aqui em casa, a Camila e o David, eles não gostam muito de carne de panela. Mas aí eu vou... Aí eu colocando calabresa, eles comem bem, tá? E eu acho que também vou colocar batata, não sei. Mas aí eu vou mostrando pra vocês. Vou colocar só um pouquinho de óleo. Gente, eu gosto de deixar a carne de panela fritando bastante. Só que hoje eu estou um pouquinho atrasada no almoço. Então não vou conseguir deixar a carne fritar do jeito que eu gosto. Vou deixar ela fritando aqui, depois eu coloco o tempero. Aí eu vou colocando os temperos, né? Alho, cebola. Aí eu vou mostrando pra vocês quais são os temperos que eu gosto de usar. Mas é isso, vou deixar ela dar só uma selada mesmo. Hoje não vai dar pra mim deixar fritar bem, bem não, sabe? Porque depois fica uma corzinha, gente, tão gostosa quando a gente frita. E o sabor também muda. Já vou colocar também a calabresa e deixar os dois fritando aqui. Best friend, didn't care about the rules, good on the weekends. O Cauã, gente, meu filho mais velho, ele só come carne feita na air fry, né? Ele tá na academia fazendo... mudou, né, totalmente a alimentação dele. Então hoje eu vou fazer um peixe. Aqui eu temperei só com esse temperinho, porque esse aqui tem bastante coisa, né? Tem aquele pimentão, cebolinha, salsinha, coentro, pimenta de cheiro. E ficou delicioso. Então eu coloquei ele com um pouquinho de limão. E, gente, ficou uma delícia. Eu vou deixar aqui uns 5 minutinhos, porque peixe pega tempero rapidinho, né? E aí já vou colocar no air fry pra poder assar. E a carne já deu uma boa selada. Eu gosto de fritar mais, né? Mas como eu falei pra vocês, gente, hoje eu tô atrasada. Já é meio-dia, vocês acreditam? Dormimos um pouco tarde, até tirar todas aquelas coisas do quarto demorou bastante. Agora eu vou colocar alho e cebola. Vou deixar mais um pouquinho aqui. Depois que ele der uma fritadinha, aí eu coloco chimichurri, orégano, gosto de colocar também orégano, cominho. Gente, cominho fica uma delícia. Mas eu só gosto de usar cominho em carne que eu vou cozinhar. Em carne panela, costela, feita assim na panela de pressão, sabe? Só dessa forma que eu gosto de usar o cominho. Mas fica bem saboroso.
Já coloquei o peixe aqui na air fryer, já coloquei um pouquinho de azeite. Agora eu vou ligar ele aqui. Já esqueci de ligar na tomada. Eu vou colocar na opção de peixe, que é 12 minutos. Deixa eu ver o grau quanto que é. 12 minutos a 180 graus, gente. Gente, o tempero é a gosto, tá? Vocês podem colocar o tempero que vocês quiserem. Eu gosto bastante tempero. Eu vou colocar cominho. Esse é tempero baiano. Eu coloco um pouquinho. Faz vários temperinhos. Orégano. Chimichurri. Gente, que delícia. Páprica doce. Gente, esse tempero, tá? Assim, o nome tá na ponta da minha língua, mas sabe quando não sai? Então, não lembro. Se eu lembrar, eu coloco o nome na edição aí pra vocês. Mas não tô lembrando agora. Agora é só mexer. Aí vou ver o sal e colocar água, gente, deixar cozinhando. Essa panela aqui de pressão, eu comprei lá na Avon. Gente, é maravilhosa essa panela. Ela cozinha super rápido. Então, eu acho que rapidinho vai ficar pronto. E tá um cheirinho, gente, que delícia. O sal, vou colocando aos poucos, porque a calabresa ela já tem sal, aí depois que ela cozinhar, vai soltar um pouquinho do sal dela, então não vou deixar assim com muito sal não, gente, vou terminar de corrigir mesmo só depois que ela cozinhar. Gente, olha que céu bonito, tá lindo, mas eu acho que vai chover, tá um mormaço bem quente. Vim aqui na minha horta, gente, preciso colher toda a cebolinha e toda a salsinha e picar. Olha o que aconteceu com a minha cebolinha. A raiz está subindo, não sei se é por causa da chuva. Então, preciso colher. Já peguei minha vasilha aqui com a faquinha. E vou picar, né? E depois eu congelo. Meus alface roxo também tá crescendo. Meu pé de almeirão, gente, o Deraldo cortou. Falei para ele, Moura, era pra você ter cortado só no toquinho que ele crescia de novo. Ele arrancou com a raiz e tudo. Falou que tava dando muita sombra, porque o almeirão rapidinho tá virando arvrinha. Mas é isso, gente. O meu coentro não foi para frente, não. Não cresceu, olha. Mas a cebolinha tá bem bonita, daquela cebolinha grossa. Deu muita cebolinha, gente. Vou pegar só um pouquinho agora pra colocar na carne e depois eu venho colher. Mas tem que pegar outra vasilha pra colocar. Gente, ficou bom demais, meus amores. Nem vou colocar batata. Esse caldinho aqui tá divino. Olha o tanto de salsinha e cebolinha que coloquei. Eu gosto de colocar bastante, sabe? Fica, o caldinho fica bem saboroso. Muito gostoso, meus amores. Oh, meu Deus do céu, que essa música não sai da cabeça do povo, não. Deus do céu. Olha aí. Gente, eu vou mostrar pra vocês nosso almoço pronto. Olha, que eu fiz uma saladinha de alface roxo com tomate e cebola. O arroz fresquinho, ficou bem saboroso. Nosso feijãozinho, olha aqui, gente, tava tampado, começou a ferver, começou a cair tudo aqui no fogão. E a nossa carne deliciosa, gente. E é isso. Agora vamos almoçar. Vim chamar o marido pra almoçar, gente. Ele já tá passando, ele já passou uma mão na parte branca do teto, aqui do banheiro também. Olha, deixa eu acender aqui. Já passou uma mão. Tá ficando ótimo. Ele tampou tudo aqui pra não ficar respingando. E é isso, gente. Deixa eu ir lá almoçar também, que eu estou com fome. For too long.
Estamos aqui, ó, mudando de cenário, porque vai começar a chover, ó. Tá fazendo uma ventania. A tinta fala que demora 24 horas aproximadamente para secar. Gente, olha o vento. A gente já encapou tudo bonitinho ali o espelho para não manchar. Agora é só colocar a mão na massa. Mudamos de cenário, gente, por causa do tempo. Eu queria pintar lá na garagem, mas começou a ventar bastante, sabe, vim bastante terrinha. Então eu preferi ficar aqui mesmo, porque vai que eu passo a tinta na moldura e depois enche de terra, né? Então eu vou deixar aqui, aí forrei bem, olha, coloquei um lençol velho por baixo, papelão. Forrei até o pé ali da mesa, gente. Não sei se vocês estão conseguindo ver ali. Pra não correr o risco de sujar, né? Porque, gente, eu já sou um desastre. Fico até com medo de pintar. Mas, enfim, né? Vamos pintar aqui. Eu acho que vai dar certo. Já forrei tudo bem forradinho. E a Camila tá aqui, gente, limpando bem limpadinho. Limpar bem nesses pãozinhos também. Né, Camila? Cheio de detalhes. Gente, tem que limpar direitinho, senão a tinta não vai ficar certinho. Vai ficar com relevo de sujeira. Aí, quando você tirar a sujeira, vai tirar a tinta junto, pedacinho. Então, tem que limpar bem. Ai, meus amores, a Camila falou que agora tem que esperar uns 2 minutinhos pra secar, né, Camila? Sim, gente, que eu limpei com água e pano. É, passou um pano úmido. Quando eu comprei esse espelho, gente, estava muito em alta essa cor, né? Usava muito essa cor escura. Mas também já tem, acho que uns 12 anos que eu tenho esse espelho, gente. Ele é muito bom. Até que tá durando bastante, viu? E na minha outra casa, ele ficava no banheiro. Ele ficava no banheiro do meu quarto, você acredita? Ficou um tempão no banheiro e tá aqui ainda, tá inteirinho. Bom, meus amores, vamos começar. Eu vou usar essa tinta aqui, ó, Super Color, uso geral. E ele é um branco brilhante. Gente do céu, já estou com medo. Vão torcendo aí pra que dê certo, que eu não sou muito boa em pintura, não. Ai, Deus, mas vai dar certo. Bora lá. We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes everything but. Gotta learn just how to forget about you. Forget about you. Acabou, gente, o spray. Vou esperar secar, mas eu acho que vou ter que comprar outro. Deixa eu mostrar pra vocês de pertinho. Até que assim, ficou branquinho, né, Camila? Ficou, já deu uma outra cara, né? Vai ficar algumas manchinhas, tá vendo? Gente, tá ficando lindo, lindo, lindo. Essa parte aqui, tá falando do Deraldo, vai clarear bastante. Essa parte do quarto é escuro. A máscara que o Deraldo usou pra tampar os buracos é essa da Coral. You were tall, I looked up. From where I sat, wished I wouldn't dressed up. Your first line, won't forget. So is it true, no one's taking you yet. I remember people staring as we stepped outside. They had only one goal, give me all for your mind. I was no good, they said, you could do much better. But you gave them one little finger and the door shut. Cause I know we are real as can be. Although we stick to each other, we're free. We still dream of what we could be. You still pincel. Ai, Jesus, já que meu braço, eu já até tremo. Pega no pincel. Já pinto toda a moldura. Pega no pincel pra você ver se é fácil.
fácil não, porque é muito, muito treinamento. O Adriano dando uma aula. Adriano. É, muito treinamento aqui, né? E o pior é que olhando assim parece ser tão gostoso. Você passando um pincel. Ruim não é, mas de boa também não é não. Que lindo que está ficando. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it all right. Eu namoro. Esse parede tá o quê, Geraldo? Eu namoro. A moda. Oh, Deus. Isso é um cimento queimado, não é? É um cimento queimado. Mas só tinha assim nessa cor escura? Lost again, going back around. Dreaming of a time when I get things right. Mo, eu confio em você, Mo. Confia, mas eu tenho que fazer. Confio. Gente, tô rindo do Geraldo aqui, porque eu falei pra ele que queria uma cor, um quarto claro, e ele veio com essa parede preta, né, Geraldo? E eu falei pra ele que eu tô com medo. Ó, o Geraldo falou que tá na moda. Ele só faz o que tá na moda. Ai, Jesus. É, ele só faz o que tá na moda. Agora ele tá passando aquelas fitinhas pra não sujar os cantinhos da parede. Dá acabamento, né? É. Ah. Calma, calma, querida. Calma aqui. Alô, Xerri. Alô, Xerri. Ai, Geraldo, não aguento você. Tá na moda, pessoal. Tá na moda, gente. Olha, tá na moda, hein? Tá na moda. Não é só falta que tá na moda. Só faz que tá na moda. Nossa, mas essa parede, esse lado ficou lindo demais. Aqui você já deu duas mãos, né, amor? Já. Olha que lindo, gente. Muito, muito lindo. Tá na moda, pessoal. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Bom dia, meus amores, e olha como amanheceu hoje. Um domingo de chuva, choveu a noite toda. E tá bem friozinho. Aqui, um aqui, outro lá e outro aqui, ó. Esse é três? É, três. Não, mas você não vai colocar ali porque é tudo guarda-roupa, né? Não, vou pôr aqui, ó. Ó, o guarda-roupa vai ficar lá, ó. Então, porque quero um em cima da penteadeira. Um ali em cima. Um bem centralizado em cima da cama. Você, ainda bem que tem uns furos, né? Pra gente poder ver onde vai ficar a cabeceira. Um aqui, ó, mais perto do guarda-roupa. Gente, agora o Daniel tá furando, vai furar o teto pra gente poder colocar a LED. A LED é luminária mesmo. É, luminária. Uma luminária. Seria mais ou menos aqui, assim, ó. Aí. Deixa eu ver. Vai lá. Vai olhando. Lá. Isso. Aqui? Uhum.
gente. Só furou a lajota. Eu tô marcando com uma broquinha. Espera aí, agora vamos olhar bem no meio aí do... do buraquinho. Bem na direção da sua cabeça. Aquecer? Espera aí. Um pouquinho mais pra esquerda. Isso. Espera aí. Eu acho que é aí. É aí mesmo. Bom, o outro tem que, vai ter que ficar um pouquinho mais pra frente do guarda-roupa, né? Pra não ficar em cima do guarda-roupa. With you by my side. If you're in, meet me here tonight. Be brave and come along. I'll be your ride. Promise we don't need no brake lights. We can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next. Mostrar pra vocês que o Hidral tá usando, gente, aqui no quarto. Esse cimento queimado é esse daqui, tinta Masa. Ele é usado no exterior e interior da casa, tá? E assim, ele já comprou na cor. Então, ele pediu esse mais escuro, que é o que a gente tinha passado lá no escritório do nosso filho. O Hidral se apaixonou, gente. Realmente, ele é bem bonito. E pra tampar os buracos aqui do quarto, ele usou essa massa corrida da Corá. Vou mostrar assim mais de pertinho, para as amigas que gostaram, tira um print, gente, que fica mais fácil para depois vocês comprarem. Essa lata, gente, olha, sobrou bem pouquinho. Ele é o algodão egípcio, fosco, tá? Não tem brilho, da Suvinil. Esse daqui é o que o Deraldo usou para passar nas outras paredes. Esse anjo, tinta para gesso, é o que ele tá usando para poder pintar o teto. Que ele passou também lá no banheiro e no teto do quarto. Esse daqui é massa acrílica branca. Ele comprou... deixa eu ver se consigo virar a lata. Ele nem usou esse aqui. Porque ele ia misturar naquele cimento queimado pra poder clarear um pouquinho mais. Mas como ele gostou daquela cor, a gente nem usou. Mas essa daqui, gente, se vocês comprarem massa acrílica, ela sai mais em conta. Aí vocês podem comprar a bisnaguinha e fazendo até chegar ao tom da cor que vocês querem, tá? Sabe? Vai aplicando a bisnaguinha, aí chega no tom do cinza que vocês querem. Acaba saindo mais em conta do que vocês comprarem já na cor. Meus amores, o Deraldo tá lá em cima da casa. Ele estava passando os fios, olha. Já passou o fio de todos. Então ficou três ali naquela parede que vai ser a parede da minha cama. Um aqui bem na porta do banheiro. E o outro na porta do quarto. Ali ele fez um furo e pegou um ferro. Mas depois a caixinha tampa, não tem problema não. Então agora tá tudo certinho. E ele tá lá em cima agora fazendo... terminando, né? De fazer a instalação. E a cor algodão egípcio, gente, olha como que fica. Fica assim, parecendo uma cor assim, barbante, meio amarelinho. Eu achei bem bonito, ficou lindo. Já estou aqui, meus amores, na ansiedade para poder terminar, colocar as coisinhas no lugar. Aquele painel que ficava aqui, eu já dei ele embora, a gente não vai usar mais. Vou colocar só a TV, sabe, na parede? Acho que vai ficar bem melhor, porque vai ficar menos coisa no quarto, né? Aquele termarinho que ficava aqui, vocês sabem que eu também não vou usar mais, vou colocar lá na lavanderia. E é isso, gente. Eu acho que até a tarde a gente já consegue limpar tudo e colocar as coisinhas no lugar. Já estou ansiosa para colocar a minha cortina. Nossa, vai ficar bem lindo. Pronto, gente. Agora na reta final. Só falta os recortes, né, amor? Tem que dar mais mão naquelas paredinhas. Ai, nossa, Drão, você que eu tô esquecendo? Tô soltando as paredes, meu Deus. A ansiedade de terminar. Acaba.
É, já está no fim, graças a Deus. As luminárias ficam lindas. Meus amores, vou mostrar pra vocês como que ficou, gente, a luminária aqui. Aquelas que o Deraldo colocou. Gente, achei que ficou tão lindo. Mas essa daqui, a configuração dela assim tá diferente das outras. Já vou mostrar pra vocês. Só quando coloca nesse neon que elas ficam igual. Aqui o Deraldo agora aumentou mais uma, olha. Aí aperta aqui. Tá vendo? Ela não sai dessa cor. Aí as outras ficam branca e ela fica neon. Aí só agora, quando as outras tá neon, ela fica branca. Mas o marido falou que vai trocar, gente. Essa, só ela que tá com esse probleminha. Aí ele vai trocar. E a pintura falta essa parede. Falta terminar. Ele vai dar mais uma mão nela. E essa parede da porta, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ela tava com cinza mais escuro. Então só ela que o marido vai ter que dar três mãos. Pra poder ficar, chegar nessa cor. E aquela parede, ele deu só duas mãos. E as outras paredes aqui do quarto também foi só duas mãos. E é isso, gente. Tá ficando lindo, né? Meus amores, nem vou aparecer pra vocês que estou aqui com o cabelo até duro de pó. Mas vou finalizando esse vídeo, gente. Porque eu não sei o tamanho que ele tá. Eu acho que ele já deve estar grande. Vou começar um outro vídeo com vocês. Porque eu tô esperando ele terminar essa parede daqui de trás, né? Como eu mostrei. Aí eu vou limpar já tudo aqui pra gente poder colocar o guarda-roupa no lugar. E vou começar a colocar as coisas no lugar, gente. Porque tá tudo sujo. No comecinho do vídeo até mostrei pra vocês que eu estava varrendo. Porque eu não queria que a sujeira fosse pra casa, né? A gente já invadiu a casa toda. Então, assim, depois que eu colocar essas coisas aqui no lugar, limpar também a casa, deixar tudo limpinho. Então, vou começar um outro vídeo pra vocês, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. É, muito obrigada pela companhia de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!